A Secretaria Municipal de Educação investe cada vez mais no Departamento da Merenda Escolar, melhorando a qualidade das refeições servidas nas escolas, proporcionando assim uma alimentação saudável e balanceada. Eu gosto muito da comida da escola. Cada dia é um prato diferente. Eu acho muito gostoso da comida da escola. É uma delícia. A nossa grande preocupação na elaboração dos cardápios é a promoção dos hábitos alimentares saudáveis. Por isso, a gente fornece verduras e legumes diariamente na refeição e as frutas 4 vezes por semana. Alimentação escolar da cidade de São Paulo tem uma preocupação a mais, né? Não só de suprir as necessidades nutricionais dos alunos enquanto eles estão dentro das nossas escolas. A gente tem uma preocupação muito grande em relação à qualidade desses alimentos que são adquiridos pelo departamento. Então existem critérios que nós procuramos seguir muito rígidos em relação à redução de teor de sódio, de gorduras trans, gorduras totais, né, de corantes e de uma série de outros nutrientes que realmente a gente tem que ter um controle maior por se tratar de uma alimentação fornecida às crianças. Antes de chegar às escolas, todas as refeições e receitas passam por testes realizados por nutricionistas na cozinha experimental, com instrumentos de alta precisão oferecidos pela Secretaria Municipal de Educação para testar o nível das merendas e elevar a qualidade em todas as escolas da rede municipal. Outra questão importante dentro do programa, acho que a cidade de São Paulo é um dos únicos municípios no Brasil que fornece, é a questão das fórmulas lácteas infantis para os bebês abaixo de 1 ano. Esse alimento é importante porque ele tem uma composição muito mais adequada a essa faixa etária quando eles estão impossibilitados de receber o aleitamento materno, né? Então eles têm uma fortificação com ferro, que a anemia é uma questão muito preocupante, né, nas crianças, do desmame. Eles têm a quantidade e o teor das gorduras e proteínas modificadas para melhorar a absorção. Desde novembro de 2011, os alunos têm uma novidade no cardápio da merenda escolar. Uma receita à base de soja é servida a cada 15 dias. O novo menu traz pratos preparados com proteína de soja em substituição à carne. As receitas foram testadas pelo Departamento de Merenda Escolar com alunos do ensino fundamental, que responderam a uma pesquisa e aprovaram a iniciativa. Nós introduzimos, no final do ano passado, a proteína texturizada de soja, com o objetivo de variar as preparações proteicas, né? Porque a soja é uma boa fonte de proteínas, proteínas de alto valor biológico e, portanto, é um alimento bem saudável. A Prefeitura de São Paulo também investe em programas de educação nutricional, o que faz com que os alunos também aprendam a ter escolhas mais saudáveis na hora da refeição. Esse projeto Self-Service trabalha a autonomia da criança, trabalha o respeito da criança com o outro. A criança, ela, quando ela tem a opinião, ela pega o que ela quer. Se ela gosta, ela pega, então ela tem essa autonomia. E isso ensina a criança a comer direitinho. Porque se a gente trabalha com educação, educação é formação. Então, às vezes, é um nutriente que ele não tem na casa dele, mas faz a escola o seu papel social em ofertar e até a despertar o paladar para esse tipo de alimentação. Então, quando você trabalha a parte de esse projeto, que é um processo do self-service, que ele consegue ver o outro, a gente está contribuindo de alguma forma, além da parte do cuidar, além da parte do alimentar.
Outro projeto desenvolvido pelas escolas municipais é o de compostagem de alimentos, com a finalidade de usá-los como adubo na horta da escola. Eu como salada, cenoura, batata, salada, carne, arroz. A sobremesa, eu gosto de fruta. Eu gosto muito da comida daqui. A preocupação com a alimentação faz parte de uma educação de qualidade, que vai muito além do ambiente de uma sala de aula. E é por isso que a Secretaria Municipal de Educação não mede esforços para oferecer aos alunos da rede pública uma merenda balanceada, nutritiva, que vai proporcionar a eles um crescimento muito mais saudável.